cuman cobain kita, ya kita pernah diarah tadi. Nah, kita lembrah, kita tinggalkan di nol, ini outra vez. Se o senhor está assistindo, está achando bom o banho de praia? Maravilhoso. Maravilhoso. Graças a Deus. Então, se Deus possa nos ajudar aqui outra vez, nós vamos estar por aqui. É muito bonito a natureza. Não sei se nem poder, né? Obrigado, Ricardo. Pensa que ele está lá no fundo, né? Ele está bem. Ele está lá na frente, aí uma vilã. Vamos ver.
大约一点，还吃的。我把桌子拉住嘛，不是，过来坐，过来你坐，把开关的给带了。Nesse momento estamos almoçando aqui no Acampamento Batista de São Luís, um grupo da Igreja Emanuel e Igreja Batista, primeira Igreja Batista de Araguaína. Estamos todos já trabalhando para daqui a pouco pegar o barco para voltar. E a pouco? Com muita alegria, foi uma viagem até aqui, está sendo muito boa, não é, irmão? Valeu a pena. Vale a pena. Nós estamos ansiosos para o retorno. Que Deus possa nos dar mais outra oportunidade. Obrigado. Irmão, o que é que achou do nosso passeio? Foi ideia. Muito ótimo. 100%. Né? Nada que é com nós. Tá bem. Irmão, como estão se sentindo no nosso passeio? Está agradável? Tá. Foi bom? Graças a Deus. Está muito bom aqui. Estou comendo muito bom. Muito ótimo. E irmão de Ronaldo, você está também achando beleza também? Tá bom. Notícias do Alberto Limitada. Aqui nós temos o pastor Edés, que é o comandante da viagem, segundo comandante, o primeiro é o senhor, né? Amém. E com a irmã Débora e mais a irmã Simone e o nosso irmão aqui, Geotó. Matheus. Estão gostando do passeio? Muito bom essa viagem, quem não veio perdeu. Que Deus possa nos dar mais oportunidades, nós ainda possamos fazer outras vezes. Amém. Assim será. E Caldas Novas, eu vou. Futuro. Os irmãos, estamos reunidos no almoço, aguardando já a viagem. O que é que as irmãs acharam do nosso passeio? Estão gostando? Foi muito boa a viagem. Muito bom. Que Deus nos proteja, que nós ainda possamos encontrar novamente outras vezes. Todo mundo almoçando, satisfeito. Irmã, a irmã Graça, o que é que a senhora achou do passeio? Gostou? Maravilhoso. Maravilhoso. Que assim seja para todos nós. Você, amigo, tem gostado também do passeio? De visitar os parentes. É, visitar os parentes, é bom. E você, filha, gostou do passeio? Vocês são parentes deles aqui. Estamos aqui na parte da cozinha, onde está a irmã Terezinha e a irmã Raimunda Ribeiro. Gostado do passeio? Sim, muito bom. Que Deus ajude que possa se encontrar aqui novamente. Vou mostrar aqui ainda bastante comida. Ainda tem muita salada, ainda tem muito arroz, com galinha, feijão. Foi uma festa maravilhosa de boa. Você mesmo, gostou do nosso passeio junto? Você foi bom, passeio. Muito bem. Irmã Elivã, você lava um pratinho para não esquecer de casa, né? É, para não esquecer, mas, perder o costume, mas, né? Mas depois de um passeio desse, a gente pode lavar tudo, está ótimo. É isso, irmã, foi muito bom. Estou sentindo alegre também. Graças a Deus, né? Amém. Esta aqui é a piscina do Acampamento Batista de São Luís, onde dá acomodação para os visitantes da cidade. São quatro pavilhões que existem aqui no Acampamento Batista. Tem logo ali mais na frente, tem apartamentos. Aqui, do lado, tem mais outro. Ali tem mais duas casas de acampamento para as pessoas, muito cajueiros aqui para as pessoas comer um cajuzinho de vez em quando. Tem os cachorrinhos latindo. Tem mais um alojamento lá na frente. Mais outro apartamento grande lá, onde recebe o refeitório.
aqui é onde as pessoas recebem os crentes de muitas regiões para ir passeio, excursões. Está se tornando um lugar muito bonito. Sempre é bom que tem as pessoas que possam que é o segundo pavimento, segundo pavilhão, onde faz o almoço, dá os cultos, tipo semi-igreja. Daquele outro lado nós encontramos a capelinha, aquelas pessoas que são religiosas de outras religiões também podem participar. Aqui ao lado tem o acampamento da juventude solteiras, que vem separadas, tem onde dormir junto todo aquele grupo que vem em cada excursão. E esse é o ônibus que faz o transporte da empresa. A empresa Seta Turismo, a empresa em Araguaína que faz transporte de excursão para qualquer região do país. Muito bonito, lugares muito agradáveis, muitas árvores e muito perto da praia, cada pessoa pode participar sem tamanha despesa para chegar lá. Tranquilo até chegar em casa. Cada momento. Todos estão voltando para tirar fotos. Cada um com lembrança da viagem. Uma vez, vamos para a foto. É, vamos para a foto. Começamos a embarcar, cada passageiro está procurando, entrando no ônibus, no ônibus Seta Turismo. Onde tem destino a Araguaína? Oi, irmão. Oi, irmão. Tudo bom? Estamos tendo partida agora. Foi muito bom. Muito bom. Gostou? Salve América, viu? Amém. Eu sou desse jeito, sou linda, sou maravilhosa, não tem vergonha de mim. Graças a Deus, né, irmão? Estou feliz sendo eu. Você também não é assim.